A Tanton Avenue Bakery é um ponto de paragem obrigatório em East Providence. Aqui tem os melhores sabores portugueses. O projeto da padaria começou, para mim, começou em 2008. O Tanton Avenue Bakery já estava estabilizado já há mais de 30 e tal anos, na altura quando eu comprei. O meu marido era padeiro na padaria e eram dois irmãos que queriam se reformar e eles fizeram proposta ao meu marido. Nessa altura estava a trabalhar no dentista e ele fez uma proposta. Eu pensei um bocadinho e compramos a padaria. Maggie começou cedo a trabalhar, mas rapidamente o rumo da sua vida se cruzou com o ramo da padaria e pastelaria. Como tinha trabalhado numa outra padaria no part-time, na altura que estava na escola, já tinha conhecimento de padaria, como é que as coisas mais ou menos trabalhavam. Ainda assim, este projeto tinha contornos diferentes e desafiantes. Esta padaria era uma padaria um bocadinho diferente daquela que eu trabalhei, o movimento era diferente e era muito, esta padaria era muito conhecida para esta área. Nada que fizesse Maggie baixar os braços. Pelo contrário, empreendeu e implementou novos produtos no seu espaço. Na altura, quando eu comprei, aí é que fui mudando a pouco e pouco, introduzir bolos novos, tipos de diferentes de pastelaria, de pão. Mas nem tudo correu como previsto. E depois, ao fim de, penso, de 5 anos de estar lá, tivemos, 5 ou 6 anos, tivemos uma explosão. Tivemos fechados por um ano e foi aí que, nesse tempo que estávamos fechados, encontrei esta localização nova. Ultrapassadas as dificuldades, conseguiu reerguer o negócio. Construí o meu sonho. Ter uma padaria, pastelaria, onde as pessoas podiam entrar, beber café, comer uma sanduíche, uma sopa. Consegui realizar esse sonho, porque na outra padaria era mais pequena, era só tipo walk-in service e não tinha espaço para ter café, nada disso. Pães portugueses, doces e bolos fazem as delícias dos clientes. Entras aqui e pensas que estás numa pastelaria portuguesa. Tens um bocadinho de tudo. De bolos, de sanduíches, de sopas, tostas mistas, até um bocadinho de mercearia. A gente vende café, atum, azeites. Tento pôr um bocadinho de gourmet, coisas portuguesas em bases de gourmet. Aqui respira-se Portugal, mas engane-se se acha que só os portugueses apreciam estes produtos. Muitos americanos que apreciam os nossos bolos, adoram. Talvez aqui seja 80% portugueses, 20% americanos. Da qualidade dos produtos ao reconhecimento da comunidade local, são vários os fatores que levaram a Tanton Avenue Bakery ao sucesso. O nosso pastel de nata foi baseado num dos melhores pastel de nata aqui da zona, da nossa área. O nosso pão, muito bom. Mas eu acho que eu expor-me para fora, para o público, a comunidade portuguesa, envolver-me um bocadinho de tudo, faz com que sejamos mais reconhecidos. A pastelaria destaca-se ainda pela produção de bolos para grandes eventos. Tudo junto tem contribuído para muitos prémios recebidos. Realizada. E mesmo hoje em dia as pessoas dizem que tu és uma mulher grande, força, vais sempre em frente. E às vezes não dou valor ou não realizo o que eu já fiz até agora. E sinto-me realizada. E com o apoio de todos, fazem-me com que quero fazer mais e que sei que consigo fazer mais. Sucesso alcançado, mas não estagnado. Aqui, os sonhos nunca param de surgir. Tenho um terreno aqui mesmo ao pé da padaria, é onde eu quero realizar, construir a parte comercial, onde quero fazer a minha gelateria e talvez apartamentos também, de condomínios. Está nos projetos, já está aprovado pela cidade de East Providence. Ou talvez para um ano, se tudo correr bem, vai ser o meu próximo projeto.